Bom dia a todos. Muito obrigada a Kathleen pela oportunidade do nosso tribunal mais uma vez poder mostrar e trocar experiência com os demais tribunais. Nós vamos falar um pouquinho sobre como nós estamos administrando e como incluímos o PLS no nosso planejamento estratégico. E como nós estamos monitorando. Bom, de acordo com a resolução 201, eu não vou me adentrar muito, porque já foi bastante discutido, mas o PLS, ele está vinculado ao planejamento estratégico do Poder Judiciário. Eu tive a oportunidade de participar do planejamento estratégico do Poder Judiciário, como membro do comitê representando a região Centro-Oeste, e onde nós detalhamos os macros desafios para serem incluídos por cada tribunal nos seus planejamentos. Então, nós vimos, deixamos bem destacada a importância de ser contemplada a questão da sustentabilidade dentro do planejamento estratégico e desse alinhamento. Durante todo o evento, no dia de ontem, de hoje, todos os palestrantes falam da importância do planejamento estratégico, de planejar, de ter o PLS incluído e participativo. A gente percebe que se não houver esse entrosamento, esse alinhamento entre as áreas, fica impossível a gente trabalhar em conjunto. E como é que nós estamos fazendo isso dentro do nosso tribunal? Dentro do nosso tribunal, desde o ano de 2014, nós temos o PGComp, que é o Programa de Gestão de Pessoas por Competência, onde em conjunto com a área, nós temos no nosso tribunal a coordenação, que é exercida pela Adriana desde 2012, e nós trabalhamos em conjunto para que fosse incluído no Programa de Gestão de Pessoas por Competência uma meta voltada para a questão de consciência de sustentabilidade da responsabilidade socioambiental, onde os gestores, juntamente com os servidores, fizeram os seus acordos para diminuir algumas questões de consumo. Então, a gente tinha competência, responsabilidade socioambiental, capacidade de atuar individual ou coletivamente para cumprimento das ações de responsabilidade socioambiental do nosso tribunal. Qual era o comportamento esperado? Utiliza de forma responsável os recursos da unidade e do tribunal, evitando que as ações que impactem negativamente no meio ambiente. E demonstra respeito às diferenças do ambiente de trabalho, sem discriminação em todas as suas formas, contribuindo para a inclusão, equidade e a diversidade do TJ. Então, com base nisso, nós estabelecemos com cada servidor a meta que era esperada para ele naquele período. No ano de 2014, o período que foi avaliado foi de julho a outubro de 2014, onde nós tínhamos uma meta de redução de 5%. Nós obtivemos êxito e, pela primeira vez, quando estabelecida essa meta, nós já alcançamos uma redução de 9,3%. Nós estabelecemos pesos para cada item, energia, água, papel e copos. Nesse primeiro trabalho, nesses primeiros, a gente não está com todos os itens incluídos. Então, a gente teve um aumento nesse período de energia, mas tivemos uma redução de 20,67% na água, o que contou bastante. O papel teve um aumento. E os copos, nós tivemos uma redução. A gente também já tem uma campanha há algum tempo com o projeto Viver Direito, no nosso tribunal. E a nossa meta é, de novo, a redução de 5%. O nosso tribunal começou a trabalhar essa questão de redução da meta em 2009, com a meta nacional de redução de consumo, onde nós conseguimos cumprir. E desde aquela época, a gente vem trabalhando com uma campanha bem intensa, junto com a comunicação social, toda a casa envolvida. Bom, dentro do planejamento estratégico, o que nós fizemos? Nós discutimos bastante ao construir, ao revisar o nosso planejamento, como é que nós iríamos contemplar a questão do PLS. Nós fizemos a nossa revisão, ela teve consulta pública, ela teve visita a todos os fóruns, houve a participação de todas as áreas administrativas e judiciais do nosso tribunal. Foi um trabalho grande, realizado pela nossa secretaria, sob a supervisão da Alícia, que está aqui hoje. Inclusive, é o último dia de trabalho, eu quero agradecê-la publicamente. Ela está se aposentando, fez um trabalho maravilhoso no nosso tribunal. Nós conseguimos fazer todo esse processo de revisão sem a contratação de nenhuma empresa. Eu quero aqui publicamente, mais uma vez, te agradecer, Alícia, pelo trabalho e pela competência. Então, nós
aconteceram várias reuniões entre a nossa área de planejamento e as áreas administrativas, e uma das áreas é a área comandada pela Adriana, onde a gente discutiu como é que nós deveríamos contemplar e ajudar e apoiar a área no cumprimento dessa, para ela, que ela estivesse contido dentro do nosso planejamento. Então, dentro do tema responsabilidade socioambiental, o objetivo é fomentar e aperfeiçoar as práticas de sustentabilidade social, ambiental e econômica. A nossa iniciativa estratégica é implantar o PLS. E o indicador é o índice de execução do PLS. Nós sabemos que é quase impossível que no primeiro ano a gente consiga implementar uma mudança de cultura, tem todo um trabalho. Então, nós estabelecemos uma meta e pretendemos, o nosso plano é até 2020, como todo o Poder Judiciário, que ele até 2020 esteja 100% cumprido. Então, dentro dele, nós vamos acompanhar cada indicador do PLS, junto com as áreas. A descrição, então, mede o percentual, e a fórmula é a média do grau de cumprimento das metas individuais do PLS. Nós temos também, dentro do tema eficiência operacional, um dos objetivos estratégicos é agilizar a tramitação dos processos judiciais e administrativos. Nós ainda não temos o processo judicial eletrônico totalmente implantado, nosso tribunal está bem no início desse trabalho, mas nós esperamos, né, as iniciativas estratégicas para atingir esse objetivo é aprimorar e expandir o processo judicial eletrônico e o processo administrativo, que nós já estamos mais adiantados. Então, a gente quer, com isso, que a gente também contribua para o cumprimento do indicador e a redução do consumo de papel. Como o senhor bem colocou, não é só a implantação do processo eletrônico que automaticamente ocorre a redução do consumo de impressão e do uso de papel. A gente sabe que isso é cultural, né? A gente tem colegas ainda que, mesmo com tudo na tela, mesmo com tudo impresso, primeiro imprime para ler. A gente sabe que isso também é cultural, além de ter essa questão dos advogados. Então, a gente pretende, com o controle de impressão, que é um pouquinho do que a gente vai mostrar aqui da nossa ferramenta, mais o processo judicial eletrônico, mais o processo judicial administrativo, que a gente tem uma redução de 70% ao fim, na aula em 2020, depois de tudo implantado, de 70% de redução do material de escritório. Bom, nós adquirimos uma ferramenta de BI na casa, que para nos ajudar a controlar, a entender um pouco a quantidade de dados que nós temos e como isso pode ajudar a administração a gerir melhor, administrar melhor e economizar. Então, nós temos alguns painéis estratégicos, hoje nós já temos 17 painéis estratégicos, esses que estão em verde são os painéis que a gente acompanha a parte do PLS. Então, a gente tem consumo de água, consumo de combustível, energia, papéis, resmas de papel e copos e impressões. Eu não vou me ater muito aos demais, em razão do tempo. Bom, o que a gente percebeu? Que a gente tinha, e a gente sabe disso, todos os tribunais têm uma quantidade gigantesca de dados, né? E esses dados, a gente precisa transformá-los em alguma coisa útil para a administração. A gente tem que pegar esses dados, acompanhar, avaliar essas informações de uma forma sistêmica, de uma forma que pudesse ser efetiva para o tribunal. Então, a gente sabe hoje também, né, que nós temos 90%, às vezes 99% do nosso tempo elaborando documento, analisando o processo, registrando dados de sistema, emissão de relatório. A gente perde muito tempo ao invés de estar com esse tempo estudando essas informações, como a gente pode melhorar e gerir melhor os nossos processos de trabalho e administração. Então, com essa ferramenta, a gente pretende auxiliar a administração nessa tomada de decisão e análise dos seus dados. Então, com essa ferramenta, nós temos hoje o nosso tribunal tem 5 bancos de dados, né, mais alguns aplicativos, várias formas de controle, e a gente tinha que saber como extrair e usar isso de forma melhor. E essa ferramenta, todas essas ferramentas produzem 440 terabytes de informação.
com essa ferramenta de BI, ela pode extrair de absolutamente qualquer um deles. Se você tem uma planilha Excel, se você tem banco de dados, se você tem documento Word, ele extrai esses dados e a gente transforma ele em informações úteis e fáceis e transparentes. A gente não quis trazer aqui por receio de... por causa do Wi-Fi, a questão do acesso à ferramenta em si para vocês verem o uso. A Adriana vai mostrar para vocês algumas slides de alguns painéis, mas se alguém tiver curiosidade de conhecer, nós nessa ferramenta nós acompanhamos também as metas judiciais. E esse painel está disponível na internet, então ele é bastante interativo, a gente pode fazer uma competição saudável na questão das unidades. E a gente tem lá por circunscrição, por competência, o número de processos, e ele é bastante dinâmico. Cada pessoa vai fazendo a sua pesquisa. Da mesma forma, funciona nos painéis que a gente está utilizando para acompanhamento do PLS. Então, se alguém tiver curiosidade depois e também tiver alguma dúvida, pode entrar em contato comigo. Tem contato, meu nome aqui no final. E o e-mail também. Eu vou passar a palavra para a Adriana para ela detalhar um pouquinho mais do PLS e reforçando que é extremamente importante a participação das áreas de planejamento estratégico junto com as unidades que vão acompanhar o PLS. Essa parceria é fundamental, assim como com a comunicação social e as demais áreas. Não adianta estabelecer metas sem a participação das áreas. Gostei bastante ontem da palestra do FNDE, quando ele falou da importância das pessoas a serem indicadas para cada comissão, para o comitê, pessoas que efetivamente vistam a camisa, estejam envolvidas, queiram participar. Muito obrigada, vou passar agora para a Adriana.